Oi gente, tudo bem? Mais um SI Responde começando por aqui no nosso canal. Obrigado pelas perguntas que vocês sempre mandam pra gente. Lembre sempre de colocar a sua pergunta aqui embaixo desse vídeo pra gente já ter pauta para os próximos Santo Inácio Responde. A gente vai começar hoje com a pergunta que é a seguinte: qual a capacidade máxima dos motorhomes da Santo Inácio? Capacidade máxima dos motorhomes Santo Inácio é no 8,5, que é esse maior tamanho que a gente tem, no chassi Iveco, que ele pode levar até 7 pessoas viajando e 6 pessoas dormindo em uma das configurações de planta possíveis desse modelo. Essa é a resposta aí para essa pergunta. A pergunta de número 2 é a seguinte: a cúpula do motorhome é utilizada somente como dormitório? Não, ela pode ser usada também como um depósito de materiais. Se você quer um motorhome de tamanho maior aí para poder aproveitar com mais conforto, você pode utilizar o espaço da cama na cúpula com uma tela, né, de proteção para poder levar os seus pertences, outras coisas que você queira levar. É um espaço super legal e adequado para você poder fazer isso. E a pergunta de número 3 é: os blackouts das janelas são resistentes? Sim, não só os blackouts, como também os mosquiteiros, né? Eles são um material importado que você pode utilizar se você esbarrar com a mão, se você tiver qualquer coisa que encoste ali, ele vai amassar, mas vai voltar para o lugar sempre. Então é bastante resistente e super seguro para você poder utilizar da melhor forma possível o seu motorhome. Como eu falei no início do vídeo, se você tiver mais dúvidas sobre os nossos motorhomes, o SI Responde para tirar de uma forma bem objetiva as dúvidas de vocês e poder trazer cada vez mais conteúdo para você que quer viver a vida sobre rodas e tem dúvidas aí sobre esse universo. A gente está aqui para responder e para solucionar a sua dúvida. A gente volta na semana que vem e ficamos também à disposição para responder as perguntas que vocês colocarem aqui embaixo nos comentários. Até semana que vem.